E aí galera, beleza? Nanta Bajara na parada com mais vídeo. Vamos lá então, começando a partir de agora. Let's go! Nanta Bajara na parada. Bom, vamos comprar na Locomotiva Discos. Um site muito bom que eu recomendo vocês comprarem. É voltado ao rock and roll. Yeah! Rock and roll, bitch! Essa loja aqui tem tudo, velho. Tem CDs, discos. Lixo novo, só para o preço. Tem discos usados, discos novos. Vou mexer a Nanda ali, saca Nanda Reis. CDs e o cara, caralho, é 4. Essa loja é confiável, já comprei aqui. Vale muito a pena comprar nela. E o frete também recomendado. Ela é uma loja de São Paulo, galera. Vê esse aqui padrão normal aqui pra mostrar pra vocês. Ela é uma loja de São Paulo. Antes que esteja uma massa de camisa, ó. Muito bom essa loja. Daí aqui é o seguinte, ó. O carrinho, óbvio, né? Tem as compras, vamos pro carrinho. Tem a conta sua. Tem como entrar em contato. Contato aqui, ó. Você pode mandar alguma coisa pra eles, pra ver alguma coisa que tem. Seu nome, e-mail e mensagem. E manda enviar. Se faltou alguma coisa. Daí vamos aqui entrar. Caso não tenha conta, tu clica em entrar, ó. Dá pra pedir pra se registrar. Aquela coisa de sempre. Tu pode logar direto do Facebook. Ó, login via Facebook. Se tu tiver Facebook, mais fácil. Né, tu loga por aqui. Se não, tu cria novo cadastro. Ainda bota seu nome completo, o e-mail, sua senha. Confirma a senha, bota teu gênero, cadastrar, que vai de boa. Daí tu vai ter e-mail, uma mensagem cadastrando. Eu tenho minha conta aqui, vou cadastrar. Tu não sabe a minha senha, então tu não tem como me hackear. Daqui é a minha conta. Da vez se eu envio já feito, ó. Tudo aqui pago pra mim, ó. Eu comprei, foi tudo enviado. Quando eu comprar a parada, chegar de boa, eu vou mostrar pra vocês o que chegou certinho. Eu vou comprar um moletom metálico, que tomou aqui, ó. Moletons. Vamos ver lá embaixo. Uma camisa massa metálica, ó. Iron Maiden também foda pra caralho. Cadê o moletom aqui, velho? Moletom, cadê os moletom? Aqui, ó. Esses aqui são massa. Vamos pra baixo, galera. Vamos comprar um aqui, quer ver, ó. Cadê o Metallica? O tamanho G. Melhor, né? Lá pra baixo. Vocês veem que a coisa é boa pra caralho, velho. Muita coisa massa. Motorhead, que quero comprar um moletom desse aqui. Vai pra frente. Aqui, ó, Metallica. Vou comprar esse aqui, ó. Vou dar clique nele. Vou mostrar os dados, ó. Moletom Metallica. Tamanho de. Moletom disponível na cor preta, nos tamanhos PMGG, unissex. Tá, formal, compra tu, formal o tamanho que tu quer. Tem 7 dias úteis do envio. Bom, é feito com comédia, eles te mandam e-mail certinho, mas de boa. Eu vou curtir pra curtir de boa. Vocês vão aqui, ó. Comprar. Primeiro se escolhe o tamanho, ó. Vou mostrar pra vocês o zoom, como é que é a massa. De capuz. Tem bolso lateral. Boca não é de zíper. Bota não tem corda. Vamos aqui, achou o tamanho G. Tamanho G, peraí. Ô, pai. Pai. O moletom pro Charles tem seu G, né? O moletom pro Charles é o tamanho G, né? Então, galera. Aqui a gente escolhe o tamanho, ó. Vou botar G, que eu vou comprar pro meu primo. Botem comprar, ó. Aqui vai ser a forma de pagamento e o tipo de frete. Esperar aqui, ó. Tamanho G. Bom, quem mora em São Paulo pode retirar na loja, ó. São Paulo. Quem não for, bota em padrão. Pra que a loja vai te enviar. Já tem o valor aqui, ó. 70 conto. Teu CEP pra te mandar e-mail. Já tem forma de pagamento, ó. O PEC, que é 5 dias úteis, demora pra caralho. E tem o SEDEX. Eu ando no EDEX, que é mais barato. E mesma coisa que o SEDEX, só que é mais barato. Bom, daí 10 pila a mais.
Ficou 10, 80 no, com 90, de boa. Vamos aqui, ó. Aqui a gente bota teu CEP, ó. Tu bota teu CEP pra poder enviar as coisas, óbvio. Vamos aqui, finalizar pedido. De boa. Teus dados, bota tudo ok, ó. Aqui a forma de pagamento, ó. Tu pode pagar por boleto. PagSeguro. Visa, Amex, Mastercard, Bradesco, Itaú, Unibanco, Banco do Brasil, Barisul. PayPal, que é meu caso, que eu recebo do YouTube, óbvio. Ou depósito em conta. Depositar na conta deles. Então tu vai em PayPal. Depois da tua forma, ó. Aí tu volta a enviar pedido. Vai estar tá processando. Demora um pouquinho a coisa. Daí vai pro PayPal, ó. Quem tiver PayPal vai direto pro PayPal. Daí vamos logar no PayPal. Demora aqui um pouquinho, mas de boa. Daí vamos pagar agora quem for PayPal, ó. E foi. Descontado o dinheiro na minha conta. Beleza. Daí agora é só esperar chegar, galera. Quando chegar o moletom, eu vou mostrar pra vocês um vídeo como o meu moletom chegou. Isso aí, galera. Nos vemos quando chegar o vídeo. Quer dizer, quando chegar o moletom. Isso aí, muito obrigado, hein? Vemos daqui a pouco. No e-mail de vocês, ó. Fica certinho aqui, ó. Pagamento da locomotiva Adicos. Recebo deles, ó. Falando que a gente, nosso número e tudo. Também eles dão tipo um boletim pra gente, ó. Cadê? Quem pagar, ó, também fica aqui pronto, ó. A gente pagou certinho, bagulho. Tudo bem feito. Agora é só esperar locomotiva Adicos entregar o nosso moletom, né? Ou alguma coisa que tu comprou deles. Aí chega de boa. Bom, galera. Quando vocês compram o produto aqui da loja, Locomotiva Discos, eles mandam esse código de rastreio, ó. Código de rastreios, desce lá no correio e vai ver a opção lá, como é que tá o rastreamento das compras. Correios é www.correios.com.br. Qualquer coisa eu deixo na descrição pra vocês. Daí vamos no correios. Bom, galera. Oi. Bom, galera. Eles vão no correios, ó. Daí vocês vão, usem código que vocês pegaram da loja, ó. Vai estar como é que tá, como é que vai estar o rastreamento do produto quando eles postaram e quando é que chegou. Chegou de boa, tranquilo e suave, ó. Dei a postagem, trânsito, entrega. Me entregaram foi dia 20/11/2015, às 2h43. Eles me mandaram foi dia 18. É, porque eu mandei e-mail para eles porque tava dando probleminha. Porque não tava chegando, daí eu falei. Eles dizem mesmo que deram problema, porque é muito pedido. Eles ficam sem ver os recados. Daí quando tá isso, galera, vocês mandam um e-mail pra eles, mostrando o print da compra pra eles, que eles vão mandar de boa pra vocês. Daí eu vou mandar um e-mail e vão mandar de cara pra vocês. É bom fazer isso. Espera uma semana no máximo pra ver se eles vão mandar ou não. Se não mandarem, faz que nem eu. Mandem um e-mail com o print da compra. Com isso. Eles vão logo que é a minha mais rápido possível. Foi isso que eu fiz. O meu celular estava com pouca bateria, daí eu bati só o dedo, bater a foto da loja, ó. Isso aí é que eles enviam o produto para ti, ó. O moletom dentro desse caixa de papelão. Na frente é o endereço da loja, ó. Locomotivos Discas, remetente que foi na rua Barão de Itapetinga, 37, loja 51, Rua Alta, na República. São Paulo, CEP e o site. Atrás do meu endereço, óbvio que não vou mostrar pra vocês, né? Sei lá, vai que algum perturbado me manda uma bomba aqui. Aqui onde eu moro, já pensou? Os caras querem me matar, velho. Na Tabajara não pode morrer não, velho. Na Tabajara tem que ter filho ainda. Eu retardado com Metallica, moletom Metallica, ó. Comprei da loja, massa pra caralho. Tá aí, locomotiva Discos, valeu. Vocês são foda pra caralho. Os moletons são muito massa. Eu queria que vocês, sei lá, né? Botassem mais um moletom pra vender, velho. Tem muito moletom de rock de várias bandas massa que não tem no site. Mas o site ainda está colocando. Galera, se vocês tiverem sugestões também para a loja, escrevam nos comentários da loja, que ajuda a loja também, né, galera? O bom, como vocês viram no vídeo, a loja aceita PayPal. Eu comprei com a grana do PayPal, gente. A grana que eu ganhei do YouTube. Aí eu dou dão aí, ó. Com as minhas vodka, tomei mais vodka, fiquei doidão. E DPTzão. Vou meter na casa do cara.
É isso aí. Valeu por ver o vídeo. Se gostou, dê joinha, comenta, favorita, se inscreve no canal e nos vemos no próximo vídeo. E falou! Sayonara!